O Brasil inteiro, aliás, está comemorando pelos fóruns do Projeto Guri, está comemorando hoje, em algum evento, de alguma forma, essa comemoração do Dia da Música. E aí, com prazer e com satisfação, estamos aqui, né? Projeto Guri do Polo Igarassu do Tietê, que é mantido pela Secretaria da Cultura do Estado de São Paulo. O Projeto Guri é considerado o maior programa sociocultural brasileiro e oferece nos períodos de contraturno escolar, cursos de iniciação musical, loteria, canto coral, tecnologia em música e instrumentos musicais para crianças, adolescentes e jovens entre 6 e 18 anos. Mais de 49 mil alunos e alunas são atendidos por ano em todo o estado de São Paulo. Os mais de 300 polos localizados no interior e no